Bom, isso tudo que está acontecendo hoje, essa roda de palestras, a banda, né, a exposição com as universidades, faz parte do projeto vocacional da escola. A Arlete, que encabeça, a Arlete é psicóloga da escola, encabeça esse projeto, né, Arlete? 3 anos, essa feira é o terceiro ano, né? É bom ver crescer, esse ano tá bem gostoso, tá bonito, a molecada tá aproveitando. Trouxemos as meninas aí para falar um pouquinho sobre a feira. E aí, que palestra que vocês participaram? Qual é o seu nome? Eu sou Giovana. Eu fui a primeira palestra, fui em publicidade e propaganda, mesmo não sendo o que eu queria mesmo. E depois eu fui em direito, que foi o que eu queria. E a gente realizou principalmente o primeiro semestre, a gente tem orientação vocacional com a Arlete, e o resultado deu direito, por isso que eu fiquei com vontade de ir na de direito, e foi muito bom. E você quis psicologia, é isso? Qual é o seu Isso, nome? Mariana. Eu tava muito em dúvida no começo do ano, eu fui conversar com a Arlete umas 2 ou 3 vezes sobre isso. Aí eu pensei em psicologia, quando ela foi mostrar pra gente que tinha essa opção, né, aqui na feira, aí eu vim assistir psicologia e depois eu fui fazer o teste vocacional, que eles vão dar o resultado depois. Mas a palestra de psicologia foi, nossa, foi maravilhosa, eu já gostei. Assim, gente, só para não ficar. A Mariana é aluna nova, então ela chegou, por isso que ela não participou do projeto vocacional, nem fez os testes do ano Mas passado, ela participou agora mas da veio palestra fazer toda. agora, Tô isso. certeza que vai precisar. É o que eu fiquei apaixonada quando eu já estava lendo tudo. Aí eu vi hoje na palestra, nossa, fiquei muito mais apaixonada do que eu já era, então eu acho que é isso mesmo que eu quero. E a Tomi participou de quais palestras? Participei de jornalismo e psicologia. E eu tinha muita certeza que eu queria jornalismo, eu participei de psicologia só por ver mesmo, porque eu já estava aqui e tal. Mas eu me apaixonei, eu achei a palestra muito boa também, agora eu estou muito em dúvida. Ah, então depende do profissional, né? A questão da admiração também, né? É, Do que, bastante e da gente. identificação, né? Eu já combinei com algumas, no terceiro, que pós-feira a gente vai fazer um grupo para discutir todos esses questionamentos, para ver o que querem mesmo, né, Tom? Porque se realmente se você pega uma estrela no sentido, né, de que realmente ela gosta da produção e faz brilhar aquilo que ela faz, né, que ela fala, você se encanta mesmo, né? Mas para finalizar, a gente tem que conversar com o Alexandre, que coordena aqui, a batuta é tua, né, Alexandre, aqui de todo o que acontece. Você tem um envolvimento grande, os projetos, é lógico, você tem profissionais aqui na escola que encabeçam algumas áreas e algumas ações, né? Hoje foi uma das ações do colégio, mas se você olha do outro lado da rua, está acontecendo um outro evento ali no ensino fundamental, né? Então, e você está muito presente a tudo isso, né? E a gente vê essa integração, isso é muito importante, além do ensino, do que vocês proporcionam, eles poderem ter esse contato e esse apoio do diretor, do mantenedor, né? Então, o que nós tentamos fazer é cada unidade ser a mais autônoma possível. Então, cada unidade tem o seu diretor, tem o seu coordenador pedagógico, na verdade, coordenadores pedagógicos, tem o psicólogo, tem a sua equipe de apoio. Por quê? Essas unidades ganham uma certa autonomia e, ao mesmo tempo, elas ficam mais próximas do aluno e do pai. Então, acontece um problema ou tem um projeto específico que a gente quer desenvolver, esse projeto acontece muito rapidamente. Essa é uma filosofia da escola. Então, a escola, apesar de ser grande, ela é em 4 unidades e cada unidade tem um olhar diferenciado para o seu público, garantindo aí um serviço melhor, um atendimento melhor. Por exemplo, essa feira de profissões, ela acaba sendo uma feira voltada para os alunos e para a comunidade, onde toda a equipe consegue rapidamente fazer essa feira acontecer. Em 2, 3 semanas, essa feira aconteceu e tem várias universidades, várias palestras, um apoio muito grande. Escolher profissão hoje é muito complicado. O que a gente tenta fazer é garantir que os alunos tenham acesso a essa informação dos profissionais das diversas universidades aqui no Jean Piaget. Essa feira ser aberta, essas palestras abertas ao público, não só dos alunos do Jean Piaget, mas ao público em geral da Baixada Santista. A razão de a gente colocar os anúncios na rádio convidando essa participação, mas principalmente também oferecer a questão do teste vocacional. Hoje, para você procurar um psicólogo para aplicar um teste vocacional, não é uma situação barata, isso não é muitas vezes acessível. O que a gente tenta fazer é que esse serviço seja acessível a quem tem interesse de vir aqui na escola. Então, nós temos hoje 2 psicólogas, vários horários de aplicação desse teste e depois, por e-mail, esse teste é enviado daqui 2 semanas para os alunos. Porque, além dele ter
uma noção das áreas de interesse, ele vai descobrir também as áreas que ele tem mais facilidade. E essa aproximação de interesse com facilidade pode ser um indicativo forte para uma escolha profissional. Parabéns pelo trabalho e parabéns pela parceria. Tanto me orgulha. Espero que vocês tenham gostado. Foi mais um especial Jean Piaget falando de educação. Eu acho que é sempre muito bom, no momento que a gente vive hoje tão complicado, falar, reforçar um pouco mais a educação.